E aí, caras, tudo bem com vocês? Fazer esse vídeo aqui do drop, né, da JTEC, esse pedalzão aí que nego fala bem pra caramba e que, na minha opinião, acho que é um dos pedais mais importantes dos últimos, sei lá, 5 anos. Cara, pra tu que toca na noite, pra tu que toca vários tipos de música, em vários tipos de afinação, isso aqui é uma mão na roda, saca? E não é de toda a perfeição, né? O pedal não é perfeito e a gente vai falar sobre isso depois. Você consegue chegar até uma oitava abaixo, e ele é um pedal pra galera que não conhece, que ele abaixa a afinação da sua guitarra, né? Pedal polifônico que muda a afinação. Então, tipo assim, é um pedal pra você usar no começo na cadeia, tipo, nunca no final. Eu testei, né? E tipo, não fica legal realmente. Esse botão aqui, né? Que é o botão pra você descer de semitom em semitom, ou subir. Então, o LED vai do 1 ao 7. Minha guitarra aqui, ela tá afinada em Mi. Mi bemol, Ré, Ré bemol, Dó, Si, Si bemol e o Lá. Vou até mostrar aqui pra vocês. O pedal tá desligado e a guitarra afinada em Mi aqui é um Lá. Caso ele abaixou uma oitava. Então, conhecendo melhor o pedal, vocês estão vendo aqui que tem mais dois LEDs, né? Primeiro LED, ele abaixa uma oitava da tua guitarra, e aqui ele sobe uma oitava da tua guitarra. Só que tem um detalhe: a afinação da tua guitarra padrão, ela aparece no som também. Então, por exemplo, aqui tá uma oitava abaixo. E aqui uma oitava acima. Ele tem essa chave aqui também. Você aciona ela, o que que acontece? Então, vou pôr a afinação aqui em Dó. Então, o que que acontece? Você tá tocando. Vou apertar. Voltou pra afinação da minha guitarra, que é a minha. Vou soltar. Você aperta e ele volta pro som da sua guitarra. Minha guitarra, afinação em Mi. Thank you.
Então, como eu falei no começo do vídeo, ele é um pedal para tu usar no começo da cadeia. Até porque ele é um pedal que muda a afinação da tua guitarra. E assim, eu tô usando ele junto com a pedaleira, não tô usando ele nem com set de pedais. Mas fazendo os testes nos pedais também aconteceu a mesma coisa. Você tem uma alteração ali, geralmente dos graves, né? Eles não saem com tanta nitidez. Mas assim, cara, sem sombra de dúvida, eu acho que é o pedal mais custo-benefício que faz essas paradas, né? É um pedal que ele não é tão caro, ele é acessível. Tem pedal que é bem pior do que ele, que sei lá, é muito mais caro. Então, e simples, sabe? Então, isso é uma mão na roda. É lógico que existem situações, por exemplo, que a pessoa ela usa uma afinação meio que diferente, sabe? Então, por exemplo, o cara que vai usar uma afinação drop ré, que ele vai dropar tanto a omizão, tanto a sexta corda como a primeira corda, um pedal desse talvez já não funcionaria, entendeu? Então aí talvez, fora outros tipos de afinação, então, enfim. Mas caso tu use uma afinação padrão, é o pedal, cara. Então fica a dica aí pra vocês, pra galera que não conhece, é bem da hora mesmo. Muito obrigado por ter assistido aí. Eu vou deixar minhas redes sociais aí, caso vocês queiram seguir, caso vocês queiram fazer parte do grupo do WhatsApp. E é isso, gente. Tamo junto e valeu.